da manhã de hoje, os moradores ali da 201 Sul acordaram com um cheiro de fumaça. Isso porque um restaurante de comida japonesa que fica nessa quadra pegou fogo, vai vendo a fumaça lá em cima. O corpo de bombeiros foi acionado, gente, as chamas foram controladas e mais mostra o combate dos militares. Graças a Deus não houve vítimas, viu? Perícia ainda vai dizer qual foi a causa desse incêndio. Hoje, em informação preliminar com o corpo de bombeiros, eles falaram pra mim que esse fogaréu todo começou aí por conta de uma fritadeira, viu? Por conta de uma fritadeira.